E o delegado da Polícia Civil, Rubens Recalcati, e oito acusados de envolvimento em um assassinato na Grande Curitiba tornaram-se réus na justiça. Alan a Justiça de Rio Branco do Sul, na Grande Curitiba, aceitou a denúncia do Ministério Público e do Gaeco, o Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, contra o delegado da Polícia Civil Rubens Recalcate. Ele é acusado de ter participação no homicídio de Ricardo Jeffer de 20 anos em abril do ano passado. Além de Recalcate, sete policiais civis e um homem que participou da operação policial também se tornaram réus. Ricardo Jeffer era Suspeito de ter assassinado João Nazari, o João da Brascal, ex-prefeito de Rio Branco do Sul, que era primo do delegado Recalcate. A justiça pediu a prisão dos nove acusados. Na denúncia, o Ministério Público atribui à equipe de Recalcate os crimes de homicídio triplamente qualificado, fraude processual e diversos abusos de autoridade. Pela manhã, a defesa do delegado Recalcate informou que entraria com um pedido de habeas corpus ao meio o dia desta quarta-feira afirmou ainda que a decretação é arbitrária e não guarda qualquer relação com fatos atuais recalcate os demais acusados chegaram a ser presos em outubro do ano passado e foram liberados após seis dias de Curitiba Alan Medeiros